minhoca já foi de ontem. E aí, Cláudia, como é que tá? Beleza? Beleza. Morrendo de medo. Tô até com as fraldas do meu tio. Por causa aqui. De um saltinho? Por causa de um saltinho. Ah, fala sério. E aí, tio, beleza? Aí, só na cervejinha? É, daqui a pouco eu vou entrar nessa, hein? E aí, vamos lá? Primeiro salto? Vamos. Casal? Casal. Bem-vindos a São Paulo Paraquedismo. Junto. Bom salto pra vocês. Entendeu o treinamento direitinho? Hã? Entendeu o treinamento? Entendi tudo. Bora se divertir então. Bom salto, aproveita, hein? Ah!
Nossa, show, Terra! Parabéns! Show de bola, valeu, obrigado! Dançando aqui com a Cláudia na São Paulo para que diz. Nossa! Toda show de bola! Pode estar dizendo mais ou menos. Ai, ó, valeu, obrigado, hein? Valeu, show de bola! Obrigada, obrigado, obrigado!